E a cabeça. Nas condições em que você está, pode até ter algum problema. Vai. Não se preocupe. Me parece inútil mandar você de volta para onde estava preso.
Eu disse que não iriam conseguir. Não deviam tentar. Joel! Quase conseguimos, José. Nós quase conseguimos. E então, depois, de repente, nos atacaram por trás, como se viessem do nada. Como bárbaros. E atiravam como uns malditos. Tantos. Eram tantos, tantos. Eu sei, Paquito. Eu sei. São sempre muitos. E você, como se salvou? Eu fingi que estava morto. Eu sei o que você procura, muchacho. Mas é inútil. Aqui não tem nenhuma arma. Nenhum de nós tem uma há muitos anos. Desde que eles chegaram. Pode se lavar. Aos bons de mira basta um arco e uma flecha, dizem. Para que nos servem as armas? Nós defendemos vocês, eles dizem. E mesmo deles nós tratamos, eles dizem. Por que se arriscar a levá-lo até Tucson, com tanto bandido nas montanhas? Dizem. Mas eu quis dar o troco e guardei o ouro. Não confiei ao rapaz para vendê-lo em Tucson. Você viu que fim teria tido? Agora eu posso vender para eles, no banco. Mas prefiro dar a você. Mas por que, velho? Puro investimento. Não sei por quê, mas tenho a impressão que será um bom investimento. Ei, vovô. Onde é o barbeiro? Dentro. Entre pelo salão. Mas se for fazer barba, seria melhor você fazer com a pistola. Ia sofrer menos. Ei, eu quero mais um. Barbearia. Traz mais um aqui. Opa. Gelado aqui.
Olá, forasteiro. Vem de muito longe? Você é o Manolo, certo? Adivinhou. Eu sou o Manolo. Mas como você sabe disso? Um amigo me disse. Um amigo? Sim. Um que te conhecia bem. Ele também mandou lembranças. E quem é esse amigo? Alguém. Se chamava Emiliano. Onde está Lourenço? Lá dentro. $2.75. É menos que das outras vezes. Menos, menos. Vocês estão sempre se queixando. É por causa da fome. O que a gente ganha mal dá para a despesa. E as despesas do banco? Quem paga as despesas do banco? E a escolta de soldados pelo transporte até Tucson? Quem paga? Quando dá tudo certo, senão aqueles bandidos da montanha roubam tudo. E conosco aqui vocês não correm riscos. É pouco, mas pelo menos recebem em dinheiro. E agora o que faço? Finalmente um razoável. Bom dia, senhor Lawrence. Bom dia, senhor. Bom dia. Bom dia. E então, estávamos dizendo... O que você quer? Aconteceu uma coisa na vila. Um forasteiro... Jessica, saia daqui. Pode falar. Aconteceu uma coisa estranha. Estranha em que sentido? Um forasteiro matou Manolo. O barbeiro? Espero que não, com sua navalha. Não.
com um tiro na testa. Tudo bem, tudo bem. Onde é que ele está? O fato é que Manolo atirou antes. Quem viu isso? Eu. Com o fuzil. Enquanto o outro estava quieto, esperando para fazer a barba. Quem é ele? Um desconhecido. Mas muito rápido. Rápido demais. É melhor ver isso direito. Você avisou o Mortimer? Não, corri logo para cá. Fez muito mal. Sabe de uma coisa? Às vezes é bom usar o cérebro. Ele pode avisar. Eu? Eu acho que ele tem razão. Porque um sujeito ágil a ponto de acabar com um que atira nas suas costas tem uma vista boa. Muito boa. E certamente deve ter visto o idiota do Lawrence correndo para cá. Mas ele não conhece você, portanto... Tá certo, eu vou. Mas o pior sempre sobra para mim. Me diga uma coisa. Antes que o barbeiro morresse, não aconteceu nada? Não. Eles conversaram um pouco e depois, de repente, parecia louco. Então? Você me dá nojo. Quero que se lembre disso em todos os momentos. Nunca vou deixar de dizer isso. Você me dá nojo. Mesmo que eu tenha que te aguentar. Calha a boca. Calha a boca. Ponha na sua cabeça. Você é somente uma coisa. Você é somente minha. Devia contar tudo ao Newman. Você e aquele outro sabem que eu tenho medo de morrer. Você não escapa, vem cá. Ei, não insista. Vem cá, não insista. Sabe que quanto mais vezes tem, mais me agrada. E agora? O que foi? Você desistiu? Já vai. Espere um pouco. Ele estava de costas. Ele soltou um tiro bem aqui. Ele estava sentado bem ali. Um cara apressado. Chega, tira e vai embora. Alan, ele está chegando. Bom dia, senhor Newman. Bom dia. Encontrou Mortimer? Não. Deve estar aprontando alguma, como sempre. Você foi até lá? Sim. E o que me disse? Foi legítima defesa. Não é isso que eu queria saber. Ninguém sabe de nada. Só tem uma parede furada e um buraco na testa do barbeiro. Aqui. Um belo tiro. Coisa de profissional. E o estrangeiro? Sumiu no mundo. Ninguém sabe de onde é, nem quem é. Eu não sei aonde um mexicano velhaco como o Manolo achou coragem para atirar em alguém que nunca viu antes.
Tiroteio! Tiroteio! No vale do desfiladeiro! O que está acontecendo? No vale do desfiladeiro! Joselito, Pedro, Pablo, as montanhas! Joselito, Pedro, estão atirando! Rápido, recolham todas as armas! Estou chegando! Vamos logo! Vamos, vamos, muchachos! Andem! Pedro, nada de armas. É o pessoal da escolta do banco. Do banco, Francisco? Quer dizer o nosso? Vou até ali, vê se não acabam com toda a comida, hein? Se demorar muito, não vai sobrar nada. Anda logo, vem comer. Buddy, já comeu. Pessoal do banco, o que fazem? Estão dormindo? Quando o gato dorme, os ratos dançam. Aconteceu uma desgraça essa noite. Vocês perderam uma carga de ouro. Mas vocês têm muita sorte, pois os bandidos encontraram um gato que não dormia. Eldfield, Newman, Lawrence, estão me ouvindo? É ele, o forasteiro que matou Manolo. Ele nos conhece, ouviram? Esse miserável vai pagar. Venho pegar o seu ouro. Está todo aqui. Ah.
que significa toda essa história? Eu não sei. Nem imagino. Mas esse sujeito está se metendo demais na nossa vida. É o caso de ir atrás dele. Nós não, Lawrence. Nós não. Mortimer, lembre-se que estamos sempre com as mãos limpas. E por isso pagamos ao xerife da vila. Isso é serviço para ele. E dessa vez manda ele andar depressa, viu? Você entende? Cheguei há pouco tempo. Venho da cidade, ainda não estou bem ambientada. De onde? De New Orleans. Conhece? Ah, sim. Já estive lá uma vez. Bela cidade. Quinze. Seus 15 mais 30. Eu posso. Veja, lá subiu. 3 novos. Você conhece Com licença, senhores. Me deixariam jogar uma rodada com este forasteiro? Opa. Oh, é claro. Por que não retira as caixas, vovô? Hã? Aposto. Uma informação. Não conheço esse jogo. Oh, mais um aqui, mais um. É bem fácil. Eu pergunto, você responde. E o que eu ganho? Depende da resposta. Ou das perguntas. Você matou um homem ontem de manhã, o barbeiro. Tentou me matar pelas costas. Por quê? Por legítima defesa. Não, não, não. Eu quero saber por que ele atirou. Primeira pergunta. Primeira resposta. Por que ele trouxe lembranças de um velho amigo? Começa a gostar do jogo. 1-0 para mim. Faça a segunda pergunta. Que amigo? Segunda pergunta. Segunda resposta. Se chamava Emiliano. Conta dele. E dá uma pra ele. Vem pra já, senhor. Então, forasteiro. Vai ou não vai me dizer o que quer? Boa. Fazem boa cerveja por aqui. Do que está falando? O que você quer? Um pouco de ouro. Passa algum rio por aqui. Quero tomar um banho e descansar. Você estava de posse de toda uma carga. Por que não ficou com ela? Eu até pensei nisso, sabia? Mas seria um grande erro. Junto com o ouro, viriam vocês atrás de mim por toda a vida. Você pode jurar. Viram? Eu fiz uma boa escolha. Procuro trabalho, o que encontro? Só gente querendo me matar. Que se deixa matar. Quero que pegue suma.
Não é seu lugar. Mesmo depois da morte de Mortimer? Estranho o seu modo de querer arranjar um emprego. Mas não está errado, não. Afinal, depois desta noite, temos 3 vagas, não é mesmo? E ficando com você, vamos acabar ganhando. Sim, eu quero mais um pouco. Traga um pedaço de pão, por favor. Mais um pouquinho aqui pra mim. Está uma delícia. Experimenta um pouquinho disso, você vai gostar. O vinho está uma delícia. Vinho de vinho acompanhando é ótimo. Olha, agora experimenta um pouco disso aqui. Está ótimo. Mais um pouquinho. Obrigado. Com licença. Claro. Quem tá olhando, hein? Gostou? Prefere ela mais do que a sopa? Pronto. Tome. Fique com ela. Faz tempo que come com os olhos. E então, não responde? Na divisão dos bens, ela ficou pra mim. Ela me pertence. Fique com essa. E limpe a boca depois. E você, por que não? Isso é uma brincadeira. É para rir como riem todos os outros. Vamos! Eu quero que você ria! Vamos! Ria! Ria! Eu acho que já rimos o suficiente. Agora chega. Está levando meses do nosso suor nessa sacola. Mas agora, finalmente, tenho como comprar as armas. Eu sei, garoto. Você já tentou isso antes. Nunca vai chegar a Tucson. Desta vez, sim. Vamos chegar. Tenho certeza. Não vão nos surpreender. Mudaremos de caminho. Sem mulas. A pé desta vez. Vão subir a serra, como as cabras, com as sacolas nos ombros. Está certo, está certo. Acompanhe o homem e que ninguém o veja. Obrigado, senhor.
Para onde você pensa que vai, hein? Você pensa que vai fugir, hein? Você pensa? Você está pensando, sua vagabunda? Está querendo me enganar, hein? Não! Não! Me largue! Pare com isso! Não! Será longa. Agora vamos ter que encontrar aqueles mexicanos. Thank you.
Ei, está aqui aquele que sempre se faz de morto. E como é a imitação? Não é nada má. Agora é perfeita. Muito bem. O que podemos fazer? Nada. O cordeiro não é lobo. O cordeiro se deixa tosar. E o que é que ele faz? Nada. Fica só esperando que a lã cresça. Ou então vira lobo. Pensa que vai. Me solta. Quanta coragem. Foi a morte de Newman que causou todo este milagre. Não foi a morte dele, mas o nojo que vocês me dão. Eu odeio vocês. Odeio vocês dois. Ódio, amor. O que muda são dois lados da mesma medalha. São porcos. Porcos por dentro. Me larga. Sabe que não pode ir embora. Você pertence a esta casa. Pertence a nós. Fora daqui não encontrará nada nem ninguém que a ajude. Sua própria gente a trata como se você fosse uma vagabunda desde aquela noite. Seu destino está ligado ao nosso. Ligado ao nosso para sempre.
Chris, vem, está aqui. Aquele rio onde queria tomar banho e sentar passa aqui por perto. Não parece que aqui, talvez até possa ser. Não é fácil tomar banho em qualquer lugar. Sabe de uma coisa, amigo? É mais fácil continuar afogado. Só um louco nos acharia. Ótimo, entendeu a ideia. Nem o diabo conseguiria tirá-lo daqui. Nem ele, nem mais ninguém. Olha só quem apareceu. Escute, vovô, quero passar um telegrama. Sim, por isso está aqui. Mas não dê a partida. Ah, não? Não. Dê a chegada. E chegada. Devido ao ataque à nossa cavalaria ligeira e o desaparecimento da carga de ouro, o objetivo desta é uma solicitação deste comando. Ponto. As autoridades locais estão à disposição de nosso inspetor coronel Richard Wolfe. Ponto. Assinado comando geral, etc, etc. O comando geral seria você? É você. De chegada. E a quem eu devo enviar? Você enviaria quem? Ao xerife. Mas você o matou. E na falta do xerife? Ao pessoal do banco. Muito bem. E vai dizer isso direitinho. Sabe dizer mentiras, não é, vovô? Quando é necessário, sim. Roy Greenford. Surpreso, muchacho. Como descobriu isso? Recebi isto. Quando chegou? No mesmo dia em que você chegou. Por que não entregou ao Mortimer? Porque junto daquele tinha esse também. O velho amigo Emiliano. É. Não estou gostando dessa história. Acho que chegou o momento de transferir o ouro. E por quê? Você é irremediavelmente burro. E não vai ser você a fazer o inquérito, mas um tal de Coronel Wolf, como está escrito aqui. Vai levar o ouro a Tucson. E quando? Assim que for carregado. E escolha uma boa escolta entre os melhores que tivermos. Alan, naturalmente. E aquele estrangeiro? Como é que ele se chama? Não era você que não gostava dele? Sim, mas ele é bom de tiro. No seu lugar, eu não confiaria. Mas foi você quem o contratou. Eu disse se estivesse no seu lugar. O que Alan te contou sobre o incidente com Newman? Que os dois haviam bebido uma garrafa inteira. Mas era mentira, não é? Não. E do que é que você sabe? Por que é que só está me contando agora? Que jogada é essa? Eu não jogo, Lawrence. Eu penso. E se você fizesse o mesmo, eu acho que você se tornaria menos impulsivo. Mais curioso.
Cuidado, Lawrence. Isso é precioso. Os índios o usam para evocar os espíritos dos mortos. E para deixar os vivos imbecilizados. Por que fez isso, hein? Não fui eu, Lawrence. Ah, não? Então quem foi? Vá falando! Não tem outros inimigos, Lawrence. Pense. Quem poderia querer a sua morte? Newman? Não. Nem Redfield. Eles são seus cúmplices. Jéssica, talvez. Ela, talvez, sim. Mas era com você. Pense, Lawrence. Um velho inimigo. Te disse que essa erva evoca os espíritos dos mortos. Quem? Emiliano. Todos tentam matar você, não é? Mas você sempre consegue atirar antes. E sempre depois de muita conversa. Mas a mim não interessa como você fala. Interessa é como você atira. Venha. Vou transferir o ouro para Tucson assim que acabem o carregamento. Mas não vai ser você a escoltar a carruagem. Acho que você conhece bem essa sacola. É igual àquelas que me trouxe, iguais por dentro e são iguais por fora. Você escoltará as mulas através das montanhas. Quer derrotar os bandidos com uma charrete cheia de areia. Como da outra vez. Desconfiei que você já sabia. Ah, sim? E o que é que eu ganho? A parte de Lawrence. E por que tanta confiança? Porque estou oferecendo a oportunidade que você sempre procurou. Ganhar um pouco deste ouro. As mulas estão carregadas. Ele vai guiar a caravana. Nada de beber. Alan já sabe o que deve fazer. Sim, e não vê a hora de vingar Lawrence. Não quero erros. Fique sossegado. Alan sabe. Ele está atento até quando atiram pelas costas. Thank you.
Veja quem está chegando. Parece que aquele forasteiro. Você devia estar a caminho de Tucson. O que faz aqui? Deve haver um traidor entre seus homens. Ao invés de atacarem a carruagem com areia, os bandidos atacaram as mulas com ouro. Os bandidos, hein? E eles eram muitos? Uns 20. Pelo que estou vendo, só você sobreviveu, não é? Você adivinhou. Portanto, você é o único que pode reconhecer os bandidos, certo? Veja se são estes. Acha melhor dizer onde escondeu? Apesar de tudo, você me serviu muito bem. Primeiro Mortimer. Depois Newman, verdadeira obra-prima. E no fim, Lawrence. Eu juraria que você era mais rápido do que ele. Eu os mandava a você. E você tratava de matá-los um a um. Entendeu agora? Sempre fez o que eu queria. Há muito tempo eu esperava um idiota como você, atento e veloz na pistola, mas nunca dividindo nada com ninguém. Tudo estava perfeito. Mas depois você resolveu fazer as coisas pela sua própria cabeça. Um grande pecado. Mas vai me falar. Vai me dizer onde escondeu. Chris. Ele matou o seu amante. Não aprecia o espetáculo. Aos pouquinhos você vai gostar. Thank you.
faça com suas próprias mãos. Vamos! Dê o golpe! Está com medo? Você só é bom para olhar. Só tem coragem de olhar. Vão embora. Vamos, saiam todos. Você fica aí refrescando a memória. Eu não tenho pressa. Sair da vila. No correio tem. Tem um velhinho, diga a ele. Precisa de um cavalo essa hora. Diga! A cavalo. Eu disse todos a cavalo! Thank you.
Onde está Miguel? Onde está? Vem aqui. Vai. Anda. Oh. Então, não tem nada a me dizer, Miguel. Onde eles estão? Onde os escondeu? Quem, senhor? Jéssica e o estrangeiro. Mas por que pergunta para mim? Eu não sei de nada, senhor. Pergunte a Joselito. Onde está Joselito? Você só serve para pegar o meu dinheiro, fale. Vamos! O Joselito conhece a Jéssica, senhor. Eu não, nunca vi. E o que você sabe sobre o estrangeiro? Nada, eu juro. Só o Joselito, ele dormiu na cabana dele na noite em que chegou. Ele que a trouxe pra cá. Juro, senhor, acredite, eu juro. Eu juro. Onde os escondeu? Quem, senhor? Jéssica e o desgraçado do seu amigo. Eu não sei de nada, senhor. Ser furado e comido pelos peixes. Vamos, podem começar, vamos, vamos! Pra baixo, vamos! Anda! Segure com força. Preste atenção. Dou $1.000 a quem me entregar a moça e o estrangeiro. Mas tem uma coisa. Vai morrer como um cão quem ajudar essa gente. Vocês me ajudem! Não podem me deixar aqui! Não podem! Oh.
Por que me olham assim? Que culpa eu tenho? Eu não queria, me obrigaram. Ameaçaram de me matar. Eu não podia fazer nada, entendem? O que teriam feito no meu lugar? O que teriam feito? Sempre tentei impedir que levassem ouro para Tucson. Sempre disse para que não fossem. Sempre disse. Vocês se lembram, não é? Vocês se lembram. Me deixem ir. Me deixem ir. Eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Me deixem ir. Por favor. Por favor. Me deixem... Piedade! Piedade! Você foi duro, velho. O homem estava morrendo. E você não moveu um dedo. Ele fez bem. Muito bem. Você vale muito. Eu investi em você todo o meu capital. Lembra disso? Não, não, me deixem ir embora, me deixem, me deixem. É ele que eles querem, o estrangeiro. O que fazemos com ele? Prendam ele, é ele que eles querem. Joselito, eu não queria fazer isso, eu não queria. Fui obrigado. Joselito, eu sou de vocês, você sabe. Mas Paco também era um de nós. E aqueles pobres rapazes também. Não quero morrer. Não quero, não quero. Não quero. Não quero morrer, Joselito. Não quero morrer, Joselito. Não quero. Pela primeira vez, nós criamos coragem para fazer justiça. Os quero vivos. Vamos com isso, quero eles vivos. Quero eles vivos. Aqui na minha frente, agora mesmo. Eu quero vivos. Ei, filhote. Cada vez está mais exigente, hein? Começou me pedindo um telegrama. Agora quero uma carroça. Na próxima vez, talvez vá querer um... Minha nossa, como te machucaram? Você deu de cara com o valentão, é? Jéssica. Jéssica.
Você voltou. Espero há tantos anos. Eu não tinha coragem. Eu sei. A gente perde a coragem aos poucos. Todos nós temos essa culpa. Nós velhos mais que você, Jéssica. Eu teria preferido me matar. Não. Não. Não deve dizer isso. Nada vale mais que a vida. Bardo. Veja isso. Abra. O ouro mesmo? Não abrimos os sacos. Tudo bem, tá bom. Avise os homens, quero todos preparados.
Excelente. Atirou em todos. Mas no seu lugar eu não tentaria. Não vai conseguir ser suficientemente rápido. Quis ir pela sua cabeça de novo. Uma pena. Essa é uma cilada da qual você não sai mais. A única coisa que eu não entendia era... aquelas conversinhas e conversinhas antes de atirar. Então, já que desta vez quem vai atirar sou eu, não quer fazer um belo discurso para mim? Não quer dizer por que matou todos? Hã? O que é que está havendo? Por acaso sua língua secou? Não fala mais? Não quer me dizer exatamente o porquê? Eu digo por quê para você. Eu vou dizer. Ah!
A ressurreição. Mas que calendário vocês têm? A Páscoa foi há 3 meses, quando eu passei aqui pela última vez. Então, vai embora mesmo. Sim, meu velho. É melhor. Senão, eu ficaria tentado ficar com ele. Emiliano me trouxe para cá com a desculpa do ouro e me ferrou. Para você, foi apenas um bom investimento. Muchacho. Talvez seja cedo demais para ir. A liberdade não é ouro. Ninguém pode lhes dar. Devem ganhá-la. Me disseram que aqui tem tanto ouro que basta esticar a mão para pegá-lo. É verdade? Contaram errado. Contaram muito errado. Anda. Anda, anda. Suba. Depois uma carroça. Agora eu te peço um favor. Levaria embora este cavalo, hein? Vai embora!